Olá, me chamo Fernanda. Hoje eu irei falar sobre o papel térmico e o meu grupo ele é composto por mim e pelo Adailson. Bom, introduzindo, sobre o assunto, o papel térmico ele é um material essencial no nosso dia a dia, presente em cupons fiscais, comprovantes bancários, etiquetas e até mesmo exames médicos. Nessa apresentação, a gente vai entender um pouco o que é o tipo de papel, né? O que é esse tipo de papel, como ele é fabricado, quais são as suas principais características técnicas e qual é o cenário do mercado que o envolve. Bom, o que é o papel térmico e as suas principais características? O papel térmico ele é revestido por uma camada química de leucodyne, que é um corante. E esse corante ele é baseado em uma substância transparente que, quando é aquecida, ela muda de cor. E quando a bobina de papel térmico passa pela impressora, o calor do cabeçote ativa o corante, gerando a impressão. Ele possui um material que é um papel base, possuindo também um primeiro revestimento que contém um pigmento que concentra o calor da impressão e vai selar o papel que possui a camada térmica com aditivos que vão reagir ao calor e fazer a impressão aparecer. Possui também um segundo revestimento, onde algumas bobinas de papel térmico recebem uma camada química sobre a superfície para proteger a imagem e aumentar a durabilidade da impressão e tornar o papel térmico mais resistente à umidade e a solventes. Bom, a cor do papel é uma característica muito boa, né, dentro da indústria, embora os mais comuns seja branco, amarelo, palha, salmão e azul. E a bobina, ela pode ser de qualquer cor, desde que ela seja clara, para que a tinta preta tenha um bom destaque, principalmente para impressão com mais detalhes. Variados tipos de papéis térmicos. Existem também papéis térmicos cuja cor da impressão é diferente do preto, mas pelo alto custo e pouca aplicação, não são comuns no mercado, e a única exceção é o corante azul, que começou a ser usado por uma fabricante em função da escassez e alta de preço do corante preto. O processo da impressão. A impressão do papel térmico, ela desaparece naturalmente e é um processo que se acelera quando exposto ao calor, luz e umidade. Não existe um papel térmico cuja impressão vai durar para sempre, e ainda assim, dependendo do fornecedor e a linha do material, a impressão pode durar de poucos meses até 10 anos, se armazenado corretamente. Existem bobinas de papéis térmicos de diferentes gramaturas, e os papéis mais finos são mais práticos para o transporte e logística, mas também mais frágeis e podem não funcionar dependendo da aplicação necessária. Bom, em geral, papéis térmicos eles possuem gramaturas de 56 gramas por metro quadrado para cupons, 75 a 80 gramas por metro quadrado para contas públicas e 167 a 200 gramas por metro quadrado para ingressos e tickets de estacionamento. Os custos na indústria. Houve um aumento global dos preços de diversos produtos ligados à indústria de papel e celulose devido a um aumento do custo dos insumos, desde a polpa de celulose até produtos químicos utilizados no processamento do papel. Mas o preço de um dos itens do papel térmico teve uma grande flutuação nos últimos tempos, disparada por uma decisão do governo chinês de fechar as indústrias consideradas poluentes. Em média, o preço do rolo do papel térmico
é de 10% a 30% superior ao papel comum devido ao processo químico e aos aditivos. No entanto, o custo-benefício é favorável, pois elimina o uso de tinta e manutenção de impressoras convencionais. E o mercado ele é sensível a variações no preço da celulose, energia e produtos químicos. Bom, o mercado consumidor e aplicações. O mercado consumidor de papel térmico ele é bastante amplo, tendo como setor varejista com cupons fiscais e comprovantes, setor bancário com extratos e comprovantes de transações, setor logístico com etiquetas e rastreamentos, saúde, exames médicos como eletrocardiogramas, indústria, etiquetas de produtos e controle interno. Bom, e com com o avanço das transações digitais, o uso do papel térmico para etiquetas e logísticas tem crescido, compensando a redução nos resíduos impressos. Algumas vantagens e limitações. As principais vantagens do papel térmico são a impressão rápida e silenciosa, a alta durabilidade de imagem, baixo custo de manutenção, facilidade de uso em impressoras portáteis e, por outro lado, suas limitações. Incluem a sensibilidade ao calor e à luz, a dificuldade de arquivamento ao longo prazo, potencial presença de compostos químicos restritos como o BPA, dificuldade de reciclagem quando misturado a outros papéis, e essas são algumas vantagens e limitações. Particularidade e inovações. O setor ele vem investindo em papéis térmicos ecológicos, livres de BPA e com investimentos à base de compostos orgânicos. Também há inovações em papéis regraváveis, que permitem a reutilização da mesma folha após o aquecimento controlado. Essas inovações buscam reduzir o impacto ambiental e alinhar o setor às políticas da sustentabilidade. Concluindo, então, o papel térmico ele é um produto com altamente tecnológico e versátil, essencial para a automação e controle de processos no mundo moderno. Apesar dos desafios ambientais e de durabilidade, o setor segue inovando para oferecer soluções mais sustentáveis e eficientes. Obrigada por acompanhar até aqui e que possam ter entendido tudo que eu falei até o momento.